Tiara, você com Silva, meu louco, cavalo que ajuda, acompanha o dedinho fogão. Explora a batida, aí Sansão, batida, puxar na colorinho. E na mão, tá, pode pegar, Sansão Silva, meu louco. Que vem do estado do Acre. Coisa rota 65, a maior nota da noite, tá botando aí cavalo. Vamos aplaudir o moço, menino. O cavalo apresentou muita dificuldade. Nossa!